agora olha só, é só em relação a essas grandes organizações cara aí, aí complementando aquela pergunta sobre o papel dessas organizações financeiras é, o que você pensa sobre as teorias de conspirações que envolvem as supostas famílias mais poderosas do mundo ligadas a essas instituições aí que a covid era transmitida entre humanos era uma teoria da conspiração é isso isso é uma teoria da conspiração. Tinha um cara chamado Liu Wei Liang, um oftalmologista, que dizia abertamente que a Covid era transmitida entre pessoas. E tanto a OMS quanto o governo chinês diziam que era mentira, que só se transmitia de animais para humanos. Isso é uma teoria da conspiração, não é isso? E se confirmou verdadeira. Que, esses, que esse vírus tinha saído de um, de, um, de um laboratório de Wuhan era uma teoria da conspiração. Sim. E se confirmou verdadeira. Que o CDC, chefiado por Fauci, era putinha. E obedecia a todas as ordens, inclusive criminosas da China, era a teoria da conspiração. E se confirmou como verdadeira, não é isso? A ilha do sexo de Epstein era uma teoria da conspiração. E se confirmou verdadeira, não é?